E aí, meus amigos, beleza? Beleza? Esse vídeo está sendo enviado não só para o meu perfil, que eu tenho 1.530, né, amigos, e vamos que vamos, né? E esse vídeo também vai para a comunidade, que eu tenho uma particular. Ela é secreta porque ela até então não aparece nas buscas do Facebook, né? Porque é de uma comunidade específica. Nesse vídeo que eu tô demonstrando aqui para vocês, né, é falar um pouquinho de 10 anos, né? 10 anos eu joguei Second Life, né? Esse Second Life aqui vir, que com certeza vocês viram esse jogo em meios de propaganda na internet, para quem usava computador desktop, né? E parará, né? Mas bom, nessa comunidade que eu tenho, tá com 700 e pouco, chegou ao pico de 1.000 pessoas. É 1.000 pessoas que eu conhecia, né? Ou indiretamente, né? E para o dia 14, né, eu já tô com saldo em conta. Eu quero agradecer ao TH, né? O TH me fez um presente, ok? Ele me deu 5 mil lidens, ok? Que é a moeda do jogo. Ok? Eu parei aqui exatamente na Ilha Brasil Ajuda do Second Life, ok? Eu parei aqui, mas eu descobri que existe uma ilha de sintetizando um pouco o Rio de Janeiro, né? Uma coisa interessante, né? Aqui tem um espaçozinho maneiro pra gente fazer. Começou com música. Vamos dar uma pausada aqui na música, tá? Então ele me mostra aqui na primeiro o nas buscas onde eu quero ir, ok? Eu vou botar aqui Brasil, ok? Na minha busca e mandar buscar. E alguém deve estar falando em áudio aí, não sei. Ok? Mas tem a Sex Life, que é uma das mais antigas no Second Life, ok? Tem a Rio de Janeiro Copacabana, Ilha Brasil Rio, ok? Vamos para lá, ok? Vamos teletransportar. Teletransportado. E o pessoal fala no voice. Vamos fechar essa coisa aqui. O pessoal transmite música pelo voice, né? Então, aqui eu tenho os comandos aqui para falar. Eu não sei se eu estou transmitindo, ok? Porque tem um jeito aí de falar. Mas o pessoal tá ouvindo música, nem adianta misturar o meu áudio aqui que eu tô gravando, né, com eles aqui no metaverso, né? Então tá aqui, tá funcionando. Eu tenho a resposta aqui do lado, a quantidade de FPS que eu tô gravando. Tô gravando, conseguindo ter uma resposta de 35, 36, mas tá meio lagada a ilha, tá? Por que lagada? Porque o ping sim é 403, agora que mudou para 218, mas o normal, meu ping, é 170, quando a ilha não tem quase ninguém. Ah, tem um como se chama? Tem uma piadinha que os brasileiros é tudo colurbe, né? Eles usam tudo prinsky, permis, não, permis são permissões, mas usam prins que tem, como se chama? Tem que laga o próprio servidor, ou seja, que brilha, entende? Essa lore linda aqui, ó, ela tem alguma coisa nela que está refletindo no chão, entende? Então vamos que vamos. Vamos procurar um outro lugar. Venho aqui em busca, tá? Novamente.
tenho ajuda onde eu nasci, né? Deixa eu ver se eles têm alguma coisa de Rio de Janeiro. Eu tive lá ontem. Eu achei maneiro a ilha do cara. É do DJ Moreno, Brasil, né? Deixa eu ver aqui. Rio de Janeiro. Buscar novamente. Geralmente isso é tudo grupo. Aqui, quando tem a letra A, eles geralmente são grupos de adulto. Isso é Cidade de Deus, tá vendo? Mas vamos ver aqui. Não, mais informação, mas vão ver em lugares. Ok? Eles estão me dando uma informação assim brusca, né? Tá vindo grupo, tá vindo lugar junto. Então não é isso. A gente está na Ilha Brasil Rio, tá? Se eu apertar, a gente vai parar no mesmo lugar. Cidade de Deus não se chega lá porque é uma ilha de RPG. Vamos dar uma olhada aqui. Teletransportar. Um outro lugar, ok. Denomino. Foi esse lugar, é de São Paulo, ok. Eu gostei porque eles têm uma plataforma de DJ e eu vou mostrar para vocês como funciona, ok. Tem a música, vamos dar uma zerada na música, ok. Então, subi aqui na plataforma dos caras. Bonequinho, gente, eu vou te mostrar, gente, ó. Bonequinho não tem nada a ver comigo. Entendeu? É um garotinho. Tô vestindo reborn, ok? Reborn do meu querido amigo Gaston, tá? Gaston Novelli, ok? Um outro amigo que eu conheço ele na real life, na vida real, né? É meu vizinho, né? Ele mora aqui dentro de Jacarepaguá, né? E a gente ficou, porra, super amigos, né? Super amigos, né? E detalhe, em 2007, quando eu comecei no Second Life, foi cuja aquela reportagem lá do Fantástico. Eu falei, caraca, dá pra fazer, pode voar, pode fazer o escambau. Entende? Ó, posso pular assim, posso dar pulos, ok? Voar não tem como, porque tem lugares que você consegue voar, outros lugares não, ok? Tem aqui funções. Vamos ver se agora eu consigo voar. Não, não consigo. Eles bloquearam essa. Antigamente, quando a gente entrava em função desenvolvedor, a gente conseguia voar. Porque ele zerava as permissões do lugar, ok? Ah, mas como para vocês que não conhecem, por curiosidade, como pode ter esse lugar? Se não me falha a memória, você tem que ter pelo menos 295 dólares mensal, aí você pode ter um espaço desse virtual. E você faz o que quiser com ele, ok? Eu, por jogar, eu nunca quis ser dono, não. Entende? Nunca quis ser dono. Mas o legal é que tudo aqui funciona com bolinha. Você tem que sentar, por exemplo. Aqui eu tenho uma mesa de DJ, ok? Não tem toca-discos aqui em cima. Só tem uma mesa de DJ. Venho aqui, ó. Aí eu começo a tocar, beleza, curtição, é tudo virtual, cara. Olha só. Eu mexendo na mesa, animação, entende? Aí fica show, né? Aí é uma mesazinha parecida com um CDJ, entende? Eu ainda não identifiquei que tipo de modelo é isso, ok?
Aí tem as coisas meio 3D. Deixa eu fechar as janelas aqui, ok? Para vocês poderem perceber, ter uma visão melhor, entende? É isso, vamos que vamos. Aí tem um computador, sendo que isso tinha de ser um Apple, só que apagaram a maçã aqui do lado. Entende? Ali nem botaram a reprodução do Virtual DJ, né? Porque questão de copyright, né? Direito reservado. Que o Second Life eles preservam muito a pessoa ter que colocar, fazer imagens dentro do jogo com suas devidas autorizações. Você não pode copiar isso de lugar nenhum, tá? Porque senão vai ser punido, vai ser banido, né? Então é assim, funciona. E existe animação para tudo. Para eu sair daqui, ok? É ficar de pé. Ok? Já saí do local. Aqui eu tenho uma IUD, tá? Uma HUD, né? IUD. Que eu faço com ela? Ela me dá animação no avatar, tá vendo? O bonequinho fica com a mão para trás. Se eu desligar, ele fica normal, tá? Aí eu ligar, ele faz as animações, entende? Aí ele me fala. Vacilau, né? Vamos ver a outra animação dele. Tem tantos anos que eu não mexo nesse bonequinho, né? Isso é um jogo assim, não é um jogo de RPG de ação que você tem um objetivo para fazer, para ganhar, parará. Não, é um jogo sociável para as pessoas que não têm vida sociável, utilizam isso de uma forma de descontração, ok? Tá? Isso é uma forma do jogo. Agora existe a integração do jogo com um outro sistema de pontuação, que aí todo mundo conhece o CCS, conhece o DCS, mas o problema desses sistemas de integração é que eles acabam sendo burlável. Ah, falando um pouco de mim, né? Eu tenho aqui meu perfil, ok. Deixa carregar, tudo depende de internet, porque isso aí é um VIR, ok? Esse VIR, tá? Ele precisa de internet para carregar, tá? Ele para você baixar ele é 80 megas para dentro da máquina. Beleza. Agora tudo vai depender da sua conexão, da sua internet, ok? Então, o que que acontece? Com mega você já joga tranquilo. Agora, quando você tem muito mais que isso, tem 3 mega, 5 mega, pô, aí a coisa começa a melhorar, ok? Aqui eu tenho Eterno Greninja Winkler. Eu tenho sobre, tá? Ó, eu nasci dentro do jogo em 14 de abril de 2007. Então, portanto, 14/4 eu pretendo gravar um vídeo. Tô fazendo contato com alguns amigos, né, que jogaram, que hoje é amigos, né? E reunir aquele público. Vou para uma mesa de DJ, ok? Abrir o inventário, mostrar um áudio para vocês, ok? Botar aqui DJ Groninja, que era a vinhetinha master que eu usava no. Aqui, ó. DJ Groninja. Maneiro as vinhetas, ó, as outras vinhetinhas. DJ Granidia. Era o pessoal que fazia pra mim. Ah, eu fiz pra você.
DJ Gruninja. DJ Gruninja. O DJ Mata 10. Vamos abrir outra. DJ DJ Gruninja. DJ Gruninja. Entendeu? Aí tinha o pessoal. Como se chama? O pessoal, poxa, me homenagear. Ah, eu fiz isso pra você. Toca aí nas tuas festas. Então eu botava as festas, que eram as pessoas online, né? E dançando na festa, tinha stream que fazia as músicas para fazer tocar dentro do jogo. Por exemplo, aqui tá numa rádio padrão, ok? Você aperta play. E toca a música, ok? Sendo que nos lugares que os bonequinhos iam, apertava play e estaria tocando lá a mesa do DJ Gruninja. Então é a curtição que eu tinha na época. Eu só tinha essa função, tocar nos lugares como DJ. E assim eu fui conhecendo bastante pessoas. Essa parada. Então, obrigado aí, pessoal. Por eu ter assistido meu lado nerd. Meu lado nerd de ser. Obrigado mesmo. Tá, de coração, tá? E tá sendo aí postado numa comunidade também de amigos que jogaram Second Life. Então, como eu digo, tá ligado, neguinho? É essa parada. Bom dia pra todos. Fui.